Ora então, boas a todos pessoal, vamos continuar com mais uma live aqui na Twitch e mais um vídeo aqui no YouTube. A continuação do nosso GTA 3 Definitive Edition. Estamos aqui com pouca vida, não é? Eu antes de começar alguma missão. Está aqui a polícia ao lado. Antes de começar com alguma missão, quero o quê? Quero ir à Munition, não é? Mas vou ter que levar esta carrinha podre, Zé. Vou ter que levar esta carrinha podre. Ir à Munition e comprar colete. Agora, a Munition nesta parte do mapa não tem. Portanto, vamos ter que ir aqui. Vamos marcar, está certo? Vamos à Munition e depois vamos para uma missão da Suken, né? Foda-se, mano. Não posso. Não posso tirar uma mão do comando. Bora. Vamos aqui fazer umas missões bué complicadas ontem. Eu não entendo é como é que a Suken ainda não sabe que fomos nós que matamos o irmão dela. Mas pelo que andei a ver, acho que ando perto do final do jogo. Sorry. É estar a chover, mas vou. De novo? Ah, mano, que azelhas do caraças. Olha. Ah, top, mano. Graficamente. Pelo menos o 3, né? Que é o que eu estou a jogar. Os outros eu não joguei. Mas vou jogar. Sair é de vez, né? Pelo menos o 3 está muito bom. Mas estou mortinho por começar também o Vice City. É, vamos primeiro a Munition. Vamos comprar balas e colete. Estou a zeros. A última missão derreteu-me completo. Será que andamos? Tivemos que andar a atrair. Tivemos que andar a fazer disco, não é? A atrair. Aqueles três carros. Pode sair da frente? É. Para cá estamos. Tal, tal. Tal e tal. Vamos só esperar aqui um bocado. Para comprar, mano. Os bué da balas. Ok, sigo. Não comeu muito com este carro. Não convém ir com aquele carro. Ah, vamos, que se lixe. Eu acho que quando ela está, tem aqueles carritos rápidos. Quer dizer, não são rápidos. Ou mais ou menos. Eu não sei para que missão boa, por isso. Vai para lá. É a única cena que eu. Que eu não. Que eu desgosto, né? Aqui do. Aqui neste Definitive Edition é. É quando a chuva está muito intensa, fica muito exagerado. Ali aquele carro. Uma coisa e leva este carrito. Bora, vamos a uma próxima missão aqui da Suke. Sam. Do we technic someone now or just wait for it to turn black and fall off? Give it a quick prod. Oh, what is that gooey yellow stuff? Oh, hey babe! My handyman. I was bored, so I came over to keep a Suke company. She's got the makings of a natural, this girl. She's managed to extract this little gem from our guest. There's a plane coming into Francis International in 2 hours' time. It is full of Catalina's poison. You can avoid airport security by getting a boat out to the runway light buoys and shooting the plane down on its approach. What? Collect the cargo from the debris and stash it. Oh, you be careful now, okay, baby? Now try the chili oil. What?
Pega o barco. Oh, shit, isto é muito rápido, Zé. Tenho 3 minutos. Bora, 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 bora. Ih, mano, até as missões contínuas. Ih, não era por aqui. Deu. Bora. O veneno da Catalina. O veneno está-se a referir aqui à droga. Tá? Okay, temos que ir aqui pegar um barco e tenho que mandar o avião abaixo antes de ele aterrar. Oh, meu Deus. E recuperar aquilo tudo. Eu nem não sei o que é. Pimba. Ah, oh, Zé, vai a pé, Zé. Aí tem um lança-rockets. Olha, olha aqui um. Ah, pan. 30 bazucas, puto. Agora vá para a boia de marcação. Onde é que está a boia, o caralho, pá? Ver o avião se aproximar da pista de pouso. É, eu espero que tu quiseres. É aquele? Para deitar abaixo? Olha, é que se for aquele, ó. Ia! Ui! Ia, que fardo que eu lhe dei! Ora! Pimba! Não gostas? Não é aquele, Zé. Vamos ver quando ele vier para me entalar. Será que é aquele? Ah, não me usei a arma. Ah, apareceu ali a cena amarela. Bimba! Ah, mas não é este. Ora, olha! É este? Que é a cena amarela? Que é isto? Será que é ele? Está fácil para entender. Ok, eu vejo a cena amarela a mexer. Já vai ali. Oh shit. Está bem, vai dar rápido. Foi aquilo ali, não é? Será? Estava daqui era o rei. Oh! Ai, ai. Oh, what? Touro, mano, foi mesmo em cima. Mano, isto está aqui dando de helicóptero. 6. Ah, Zé, deixa de estar, tio. Deixas? Leva o spank e aí é droga. Para o canteiro de obras. Muito alado, né? 4 estrelas, vai ser utilindo. Cabe era então. A puta de missão para cabra. Estaria por ali. Ai, ai, isso que eu faço é assim, ó. Mais tranquilo e de barco, né? Oh, não é? Ah, e aquela merda que não me deixa passar. Tem? Isto é grande gozo. Não consegui passar por causa deste tubo. Olha. Isto é bué da estúpido, mano.
Poço. Seja fora do barco, foda já aquele helicóptero que o foda. Queres ver? Então estamos a brincar. Estamos a brincar, o que é esta merda, meu? Estás bem da cabeça, tu, Zé? Estás bem? Ora, estou a 20, puto. Olha, fodeu, mano. Ei, não, Zé. Não, Zé. Por aqui. Corri. Para quê, mano? Para que é que eu me quis meter com o helicóptero? É isto, começa de novo. Do we tighten it some more now or just wait for it to turn black and fall off? Give it a quick prod. Ah, mano. Nojo. Nojo. Mas passa-se bem a missão. Estava cegada aqui. Bora. Já está, cegada. Ah, Zé, sorry. Polícia, não venhas atrás de mim agora. Olha o tempo que eu já perdi aqui. Para que é que eu me fui meter com a polícia? Para que é a minha pergunta? Instala esta merda. Mas porquê que. Vou dizer que estou mortinho por ir jogar o GTA Vice City quando eu caí na Yauga. Vai ser bonito. Pode ser? Pode ser agora a terceira? Pode ser? Prontos. Mas dá para saber. Meu Deus. Meu Deus do céu. Boas. Sai da frente. Pisei. Podia ter passado esta à primeira. Boas. Sabia que era droga, já estava. Porra, tem que ter sempre um carro quando eu vou virar. Já sabia que era droga. Será que vamos matar a Catalina no fim? Feito. Feito. Obrigado. Obrigado. Porra. Olá. Agora vai para a boia de marcação. Ora, já sei. Põe-me assim ó, atrás da boia, virado para a frente. Ele vem é sempre a dar-lhe. E me risse agora não acertava. Tem como quatro sorte. Para aí o barco. Olha, o que é que este burro está ali a fazer? Está naquela. Ok. Uso lança-mísseis para derrubar o avião. Ok, agora tenho que esperar que ele venha, não é? Que ele venha. Está ali marcado no mapa. Já só dá uma checada. E ainda está lá atrás. Mas este aqui não dá para mandar abaixo. Mas está muito melhor, mano. Aposto que na versão original não se vê nada para ali.
Está tudo desfocado. E a água está muito melhor. A água parecia preta. É, e não inventar, mano. É bater o avião, pegar nas merdas e logo para ali para a aero, pegar num carro, tirar a cena de pintura, tirar a polícia e está feito. Vem aí. Se já é que era. Mano, eu acertei, puto. Mano, que gozo, puto. Que gozo, pá! Oh. Que grande gozo esta merda. Ia, puto, que nojo, pá! Nem vou abrir a boca. Eu tinha passado esta merda à primeira, meu. Para que é que eu fui inventar, mano? Para que é que eu fui inventar? Eu passava isto à primeira. Mas estão a esperar para mim. O carro não dá para controlar em modo. É para isto. Não estou com sorte hoje. Já podia estar na missão a seguir. Ah, mano. Já é a quarta vez que estou a tentar fazer esta bosta. Uma merda que podia ter passado à primeira. Para que é que me fui meter com a merda do copo da polícia? Para quê, mano? Minha pergunta é, para quê? Está perfeito, mano. Foda-se. Não adianta eu andar já a disparar para ele lá de longe, mano, que aquilo não registra. É só quando ele entra na água. Agora, se eu conseguisse estacionar o barco naquela cena. Será que dá? Eu ir ali para cima, isso é que era trabalho. Está quieto. Isso é que era eu ir cá para cima. Tira uma vida, filha da puta. Deixa de estar aí, barco. Falta um minuto. Mano, eu se pudesse ficar para cima é que era. Era? Ah, foda-se, mas vou, olha, já que estou sempre a perder. Vou inventar isto. Vou inventar esta minha ideia. Ok. Ah, mas eu vou, mas é para a Lisa. É para o avião passar mesmo por cima de mim. É que depois de ele aterrar eu tenho para aí 3 segundos. Pego nisto. Conseguir entrar no barco, que aí é que é o problema. Como é que ele está? Ele está ali meio bugado. Sei que consigo. Pode ser que eu consiga. Já vem aí, filho. Obrigado. Olha, cá está um. Prontos. É mesmo isso. Isso. Anda a meter comigo agora, seu filho da mãe. Estragaste a missão. Anda agora. Não, mas anda. Já foi abaixo. Então, Zé, não apanhas?
Vai enfiar no cu, meu. Obrigado. Mandem lá abrir o outro helicóptero, então. Mandem lá abrir outro. Como é que sai desta merda agora? Podes correr um bocadinho? Estás obeso. Não podes correr um bocado? Até que ponto seria boa ideia eu pegar já no Jeep? Tu em vez de. Será? Vou pegar já neste Jeep. Se conseguisse ir do aeroporto, era top. Jogo, não me trolls. Olha, outro filho da puta. Olha, outro filho da puta. Se estás a meter nojo, ok, pá. Olha bem outro. Ai que caralho, agora não vou parar, mano. Olha, SWAT, puto. Quem é tu? Ah. Não sai daqui, Zé. Tá cheio de helicópteros aqui? Eu nunca entrei aqui dentro. A minha pergunta é, como é que eu saio daqui? Eu quero olhar aqui, ó. Já tem que saber, ó. Olha. Tem mesmo aqui o que eu precisava, ó. Talas. Não sobe, gente. Uma lata destas não sobe isto. Para. Vamos deixar ficar mal hoje. Ia, mano, estou com 5 estrelas, ó, puta. Ia, já vêm os gajos da SWAT e o caraças. Vamos por aqui, mano. Ah, mano, aguenta só mais uma rua, Zé. Oh, shit. Como é que tá? Para, Zé! Oh, olha para isto, mano. Olha, vamos parar mesmo à frente da porta, queres ver? Obrigado. Mas calma, eu vou meter o carro mais atrás. Calma, senhor eletricista, calma. O que é que se passou? What? Carro? Está mal disposto, carro, curto. Mano, já está. Ah, tá feito. Tá feito. Agora é só ir nas calmas. Levar aqui a droga. Agora que se eu saísse de barco, não sei se ia ser fácil. Fiquei logo no Jeep, Jeep. Por acaso. A fome. Bimba. O tempo que eu já perdi, mano. Quase meia hora. E agora caí dentro de água e morri. Vou passar uma missão. Foi um bocado difícil, né? Mas podia ter passado à primeira. A ponte levanta, não sei para quê, mano. Não passa nenhum barco em baixo, né? Tem que virar. Tem que se armar em estúpido, né? Posso passar? Obrigado.
Bora. Calma, calma. Aí é a gaja que eu vou deixá-lo, ó. Ai, ok. Já estão a disparar para mim. É isso mesmo. É, que puta de missões que esta gaja me dá. Esse para mim está lá. Gato. What? What? E o dinheiro? Leve 500 mil dólares para a mansão de Cedar Grove. What? Leve 500 mil. Tem que ser 143. Bora, Zé. E a gaja já descobriu, mano. Como é que ela descobriu que fui eu que matei? O irmão. Como é que eu vou para aquela mansão, cara? Como é que ela descobriu? Será que ela já sabe? Pode ter feito isto, só pode, não é? Leva 500 mil dólares, oh, que querem, para resgatar a Maria. Oh, está lá dela do caralho. Está lá dela que vai ser isto. Vai ser. O que é que está a passar, Jô? O que é que está a passar? Acabou de me entrar no jeep para a garagem adentro, mano. E agora está um. Carrei contra a parede sozinho. Tem que sair aqui, mano. Desculpa, polícia. Foda-se, estavas parado, mano. Ah, não é por aqui? Ou não? A puta da minha sorte. Ah, não pode ser, mano. Vou entrar no túnel outra vez. Dá-me a foder. GPS está-me a foder. GPS está-me a entalar. PS está a entalar. Ai. Até que ponto seria bom levar um carro rápido? Supostamente eu vou resgatar a gaja, não é? Chegando, Maria. Ah, não, só esperar para mim. A troca. Sim, sim, bueno. Para que esse idiota? One of these Scarface idiots.
Tá cheio de gajos, mano. The real question is, did you turn up to rescue Maria or to get me back? Well, I got news for you. Shooting you will be a pleasure, but dating you was only business. You are muy pequeñito, amigo. Throw over the cash. Oh. You have been a busy boy, but you haven't learned. I'm not to be trusted. Kill the idiot. Oh. Oh. O que eu tenho que fazer, Zé? Estás para mim. Onde é que ela está? Oh, mano. Posso tirar isto daqui? Vai ser obrigado. Estás da Catalina. Mas onde é que ela está, puto? Eita. Ela não está dentro de casa, mano. What? Fica o helicóptero. Mas quem é que está no helicóptero? Mano, foda-se. Dá para pararem de disparar para mim hoje? Só hoje, Zé. E começar a chover. Não acabasse de chover. Posso passar? Obrigado. Ótimo, mano. Perigoso, não dá para saltar. Ah, ela está ali parada, mano. Agora o GPS está a me enganar. Não assim direito, vale a pena, não tenho um bocado de sorte. Estou chegando. Tem que isso. Oh, isto é gozo. Isto é gozo, não é? Como é que eu vou lá para cima, puto? Como é que eu vou lá para cima? É a minha pergunta. Quem dá bosta? Como é que eu vou ali para cima? Alguém me quer explicar, mano? A tua tiltar, só faltam 3 minutos. Eu acho que tenho que saltar lá de cima. Não dá para saltar, mano. Tem aquela rede. Vou saltar.
É suposto eu fazer, mano. Foda-se, mano. Como assim, mano? Oh, que estupidez, mas não sei como é. Não sei como é. Estupidez, mano. Mesmo assim, não vou conseguir. Onde é que tenho que ir? Ia, mano, que azia. Não consegui fazer nada. Um minuto e meio. Ah, está quieta. Está quieta, não anda. Para aqui dentro da água. Tá bem? Tá bem, tá? Ver isto tudo? Falta 50 segundos. Ah, certo. Vê lá que era para vir para aqui, mano. Tá bugado o jogo. Olha, não consigo disparar. Olha, oh mano, matei-me. What the fuck, mano? Ih, agora para o fim o jogo começou a dar o tilt. Eu até vou ver a cutscene outra vez, mano, para não me enervar. Como é que é possível? Question is, did you turn up to rescue Maria or to get me back? Well, I got news for you. Shooting you will be a pleasure, but dating you was only business. You are muy pequeñito, amigo. Throw over the cash. You have been a busy boy, but you haven't learned. I'm not to be trusted. Kill the idiot! Vai já ver. É isso mesmo. Vai já ver o que vai acontecer. Vou atrás do helicóptero, é isso mesmo. O helicóptero, mano, tinha 6 minutos, mano. Mas a passagem é aqui, mano. Licença. Com licença. É que se eu for atrás do helicóptero, estou fodido. Não é? O helicóptero é para me enganar. Pronto, eu faço já isto aqui, ó. Tan. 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 Oi. Ei, espera aí, calma. Este, tan. Vou já levar estes gajos todos à frente. Muito fácil. Sim, ó, tipo assim, ó. Sim, zan. Sim, ó. Uma. Morreu. Morreu.
Oh, Zé! O que é que eu tenho que fazer, puto? Eia, puto, que nojo! Olha, estou a bater mal com a tua missão do jogo. Para de me acertar, seu cabeça de atum. Podes? Obrigado. E depois tenho que ir para trás outra vez. Ah, mano. Depois eu vou ter que ir para trás outra vez, mano. Mano, podemos fazer uma coisa mais vazio. Oh, mano, seus filhos de uma puta, mano. Eu estou a 70, mano. Vai-te fuck. Eu não tenho uma sniper, não tenho nada, meu. Vai ser muito difícil assim. Oh, meu Deus! Tenho ali uma sniper. Chega lá, hostia. Tem 5 balas, né? Bel, olha, estou a 50. Mano, quem é que está a disparar para mim? Vai ser o caralho. Ela agora vai fazer o quê? Descola com esse negócio. Vai ela entrar dentro dos cenas. O que é suposto eu fazer? Ir atrás dela, é isso? Apanha a vida, mano. Oh, mano, what the fuck, puto. Puta da zia. Ai, para o cara que tá foda, mano. Foda-se. Mas é que aquilo, quando a gaja de escola não me diz que eu tenho que ir a seguir, se tem que merda foda, mano. Eu tenho um a disparar para mim, mano. Os gajos que andam na rua, mano. Que puta de nojo, pá. Eu não tenho armas, não tenho nada, pá. Ah, pá. Se tivesses minhas armas, tu vias, mano. Já até dava tempo para eu ir à ammunition. Foda-se. Ah, anda, Zé Calanga. Nem sei se faço assim, antes. Mano, quem é o filho da... Ah, pô, caralho. Morreu. Lá vais.
Paulo e o filho da mãe. Já para mim é aquele. Como é que vem agora um gajo? Vem agora um filho da mãe num caminhão que me vai foder. Mas o tempo continua a contar, é impressionante. Eu não sei o que tenho que fazer. Oh mano, a filha da puta anda aqui aos S, meu. Oh mano, opa, vai para o caralho que te foda, meu. Aí é nojo. Vai para o caralho, mano. Vai para a puta que te pariu, meu. Olha que essa merda. Não está a irritar esta missão. Ai, Zé. Puta da gaja na ali ao Zé, não sei o que tem que fazer, mano. Isto não diz mata, não diz nada, mano. Não diz nada, ó. Está ali, mano. Tipo, está ali. Eu não estou a entender, mano. Não está nada para trás e para a frente. Mas isto faz algum sentido. O carro ficou ali bugado. A minha roupa é muito irritada. Mano, a gaja anda ali aos S e continuo sem perceber o que é que eu tenho que fazer, não é? Continuo sem perceber o que é que tenho que fazer. Se tenho que andar atrás dela, se tenho que deitar o avião abaixo. Ela está a tirar. Foda-se, a merda buga em todo o lado, mano. Foda-se. Olha, olha. Que é? Que é para fazer, puto? Ah! Oh! Já podias ter dito! Oh meu Deus! Só tenho 3 balas. Ah, vou tirar-me do café, mano. Enquanto não vies, puto. E yeah, não chegou?
Meu Deus. Cedar Grove have been coming to terms with the emotional aftermath of a full-blown war that hit the area yesterday. Local resident Clive Denver described to police a single gunman that he saw fleeing the scene with a dark-haired woman. Oh, you know, we're gonna have such fun, because you know, I love you. I really do, because you're such a big, strong man, and that's just what I need. Anyway, what was I saying? I forget, but you know what it's like, don't you? The sound of explosions shook nearby homes as people ran for cover. Several citizens were injured in the panic as gunfire was exchanged between ground forces and a helicopter circling the dam. Yeah, we got a good view from down here in the gardens. When the copter finally got taken out, better than the fireworks on the 4th of July. With the death toll already over 20, police are still finding bodies. There have been no official denials concerning rumors that the dead were members of the Colombian cartel, and still no leads as to the cause of the massacre. I broke a nail and my hair is ruined. I mean, can you believe it? This one cost me $50. Mano, foda-se. 20 anos depois sai aqui o Definitive Edition do GTA 3 e eu finalmente completo o GTA 3 pela primeira vez. Eu até agora só tinha completado o GTA 5 e o San Andreas. E agora, cá está,